Tá resolvido, Pedro, tá resolvido. Aquele abraço para você que nos acompanha, está começando aqui mais um Mentes Pensantes. O debate do momento foi a nomenclatura do tema do programa de hoje, tá? Mas para você que nos acompanha, seja bem-vindo. Mentes Pensantes de hoje traz aqui como tema a bênção da pressão. A bênção da pressão. O que você entende por isso? Pedro, vamos entender. Que folia. Não, vamos falar de uma coisa séria aqui no podcast sem de hoje. Sem baderna, piazada. Lidar com a pressão. A gente estava rindo de outra todo questão. Todo mundo é pressionado em vários momentos, em diversas Sim. situações. Saber lidar com a pressão mostra maturidade, mostra uma série de questões. A gente vai falar disso em várias situações aqui. Mas, e aí, sobre esse tema em específico, como que se define a bênção da pressão? Então, primeiro eu queria definir pressão, né? Que é a capacidade de suportar um processo, um problema, uma situação boa, ruim. Não é sobre a situação, é sobre a capacidade saber agir quando está pressionado. É porque, assim, pressão, cara, é a capacidade de suportar. Entende? É literalmente assim, o meu grau de suportar alguma coisa. Isso vai desde um exercício na academia, desde uma situação complexa, desde uma fatalidade, desde um problema familiar, um problema financeiro, um investimento financeiro. É a capacidade que eu tenho de suportar e me manter em ordem para que isso aconteça. E por que eu falo a bênção da pressão? Porque é só essa capacidade que me amadurece para viver coisas que eu desejo na minha vida. Então, eu desejo crescer, eu desejo... Vamos colocar alvos altos aqui. Eu desejo ser milionário, eu desejo ter muito dinheiro, eu desejo crescer muito. Ok, isso é maravilhoso. Mas você precisa ter a capacidade de suportar o processo para chegar Sim. lá. E é só essa capacidade de suportar o processo que vai te liberar para você viver. Só essa bênção. Entendeu? A bênção. Vai lá, Roberto, seja bem-vindo. Porque ela que te amadurece. Roberto, né? O tema é pressão. Vamos lá. Pressão. Vou falar da bênção. Você quer falar da bênção. Deixa a pressão. Era isso que a gente deixa, falou. Deixa a pressão para o Pedro, eu falo da bênção. Deixa a pressão para a Fernanda. Fala da bênção. Eu, Pedro, fala da pressão, eu falo da bênção. Mas é bem isso mesmo. Quem foge da pressão... Por que bênção? Bênção é um dentro uma definição, bênção é o que é um favor imerecido. É um favor que eu recebo, uma bênção. Então, aquele que foge da pressão, foge dessa bênção. Porque parece assim que a pessoa que está na pressão... Ela está sofrendo, tem muito do sofrimento. Nossa, coitado do Einstein, o Einstein está sofrendo. Porque por causa da pressão que ele está sobre suportando. Ele, que ele está suportando. O Einstein, não, aquilo ali é uma bênção para a vida do Einstein. E muitas pessoas que fugiram dessa pressão, que fugiram desse lugar desconfortável, não receberam essa bênção. Sim. Sim. E até uma coisa que eu aprendi, cara. Atrás de toda pressão tem uma bênção. Ah, isso. Entendeu? É. Atrás de todo o processo. A pressão seria o deserto? Seria o deserto. Pode ser. Seria também. O deserto. Também. É a capacidade de suportar. A pressão é. Não tem a lagarta e a borboleta? O que separa as duas é o casulo. A lagarta ali, ela é pressionada para que ela possa tornar uma borboleta. Né? Então a capacidade que ela tem de suportar ali e não querer estourar aquele casulo é o que vai tornar ela um borboleta. Fernanda, o teu entendimento inicial, a bênção da pressão, vem de imediato na tua cabeça. De imediato é você entender que às vezes, o que eu comentei com vocês, a gente utiliza muito o termo de Deus está testando a minha fé. Por muito tempo eu repliquei essa frase de, meu Deus, Deus está testando a minha fé. E hoje eu não tenho o mesmo entendimento em relação a Deus está fortalecendo a minha fé. Amadurecendo. Então, ele me amadurece, ele coloca os desafios, eu suporto e a bênção vem. Sabe? Então, por isso que quando a gente debateu aqui de início a pauta inicial, o tema, bênção da pressão, para mim ficou muito óbvio que é a bênção que vem após a pressão que você suporta. Né? Sim. Então, após eu não... suportar. A primeira lembrança foi essa, né? Essa ligação. E a partir do momento que a gente tem essa tranquilidade de saber que após a pressão a bênção vem,
a pressão já não tem mais a mesma cara. Pronto. É como a pressão fosse a prova. Sim. Ela é o teste. Passei a prova. Tenho uma bênção. Isso aí. Vai vir outra prova. E como a pressão condiciona, né? Sim. Parou para pensar? Porque conforme o nível do suportar da pressão que você enfrenta, outras pressões terão... Te abalarão muito menos. Tem coisas hoje. Tem coisa hoje que, se acontecer na tua vida, assim, alguém vier contar, uma pessoa chegar e contar para você, você fala: nossa, o cara tá reclamando por causa disso. Sim. Por quê? Minimiza. Porque você já passou por aquilo ali. Sim. Pronto. Venceu foi, aquilo. Foi o que aconteceu com a ideia desse tema que eu dei. Eu tava conversando com um amigo meu hoje, de ele falando problemas que ele tem passado enquanto gestor, que na época que eu era bancário eu passava. Ele criou todo um cara, pressão demais, eu vou ter um burnout. Eu falei: calma, cara, calma, eu já passei por isso. Não é bem isso que você está imaginando, não é um burnout, sabe? Então, de certa forma, eu tranquilizei ele. Por quê? Porque na cabeça dele, como ele nunca viveu aquilo, e tá muito ligado àquele outro episódio dele, do crescimento traz desordem, ele está desordenado ali, ele está desesperado. Então, para ele acha que ele vai ter um burnout ali. Eu falei: cara, calma, cara, burnout é uma outra esfera, é um outro nível de pressão. Encontramos a discussão inicial, que era a bênção da pressão, ou como lidar com a pressão, né? A gente estava um pouco nessa discussão da definição do tema, que agora já ficou de uma forma muito clara. Mas e aí, Pedro, os benefícios de saber lidar com essa pressão? Ela te prepara, cara, para o próximo nível. Porque, assim, tem muitas pessoas, Aislan, que acham que o próximo nível da vida delas está no livro que elas não leram, no curso que elas não fizeram, na mentoria que elas não fizeram. E pode estar, sim. Mas a grande questão que vai aprovar e habilitar uma pessoa é a capacidade que ela tem de suportar dores, de suportar, sim, sofrimento, de suportar desconforto, entende? Você lembra aquele exemplo que você deu de muitas pessoas ganham na Mega Sena, milhão de reais, e logo mais elas perdem? Por quê? Elas não suportaram a pressão de produzir milhão de reais. Elas não sabem o que é a pressão de ser um milionário saindo do zero, entende? Então elas tendem a não valorizar, elas não conseguem sustentar, sabe? Da mesma forma que, se for conversar com um homem, e aqui eu estou falando de dinheiro porque é fácil a gente mensurar, um Zezinho que começou do zero, ele vai valorizar muito mais algumas coisas e vai estar muito mais habilitado do que pessoas que leram 100 livros, 200 livros, 300 livros. Sim. Por quê? Porque ele viveu na prática. Ele viveu o sofrimento, ele viveu a dor, ele viveu talvez uma dívida de 2 milhões de reais a investir no Zezinho durante um ano e foi capaz de suportar aquela dívida para hoje ter 10 milhões de reais na conta, entende? É porque muitas pessoas acham, cara, que é só ler, que é só cumprir o beabá, e na verdade não. Para você amadurecer de fato, você precisa suportar essa pressão. Tem toda uma teoria, né? Isso. Você pega pessoas que ela tem todo um caminho teórico com relação à pressão, mas nunca passou devidamente por uma pressão. Você precisa suportar a dor, entende? Sim. Você precisa suportar a dor. Você pode ter um bom treinamento, falar... Os níveis, né? Cada um. Você talvez, pode falar sobre esse peso, mas falar sobre aquele peso, dar definições de como pegar aquele... É muito diferente de uma pessoa que levanta aquele peso. Pronto. Vou dar um exemplo de Island. Aqui tem um episódio que nós falamos as dores no adultecer, que você falou que com 12 anos você já trabalhava. Cara, você construiu um patrimônio na sua vida que você não leu 10% dos livros que eu li, mas você experimentou na prática. Entende? Sim. Você suportou a pressão. E a nossa geração, a geração atual, muita gente fala daqui 10, 20, 30 anos, vai ser uma geração complicada. Por quê? Porque a gente não está nascendo na pressão. A gente está nascendo na bonança. Sim. Entende? Sim. Então a gente precisa, cara, suportar a dor. A gente precisa suportar muito a dor. Muito bom. E adquirir a habilidade, a capacidade disso, de desenvolver. É aí que vem a resistência, a resiliência e por aí vai, sabe? E eu fui um dos caras que por muito tempo falei da teoria, falei do beabá, do mapa, até quando eu comecei a suportar a pressão, a ter que viver dores, sofrimentos, injustiças, que eu falei: caramba, mas por que isso aconteceu comigo?
Sabe aquele momento que você se vitimiza ali e tal. Mas, poxa, foi isso que hoje eu tô com 29 anos e tô aqui com vocês. Claro. Não é pelo conhecimento que eu tenho, é pela minha personalidade. Por ser calejado, né, Pedro? Por ser calejado, entendeu? E é uma sensação tão estranha, porque muitas vezes você se vê... Eu não quero, né, não quero atravessar aqui na fala, mas você se vê agradecendo... pelo caos que você passou. Sim. E para mim faz muita diferença, Aislan. É, acreditar na bênção facilita o meu processo. Me deixa mais cascuda ainda. Ah, sabe? Porque eu sei que... Ah, tá vindo? Então, beleza. Então, vamos lá. Mas eu sei, eu tenho a certeza. Mesmo sem saber o que é, Aislan. Mas eu tenho a certeza que o que vem depois é muito grande. É muito melhor. Sim. Sabe? Isso é muito bacana. Você tem alguma lembrança... De um momento que você se sentiu extremamente pressionada, faço essa pergunta para os três. Vamos jogar na roda. Ixi, alguma lembrança demais, de um momento que você se sentiu extremamente pressionada? Sim. Você quer? Quer citar? Quero sim. E essa questão de agradecer pelo desastre, né? Eu me via muitas vezes pensando, será que é legal isso que eu estou sentindo? De pensar, meu Deus, ainda bem que foi do jeito que foi. É, eu não sei, a questão aquela da... Aquela questão de saúde sua? Não. E não foi isso, veja só. Foi a questão da casa dos meus pais que caiu. E assim, em momento algum, eu questionei o fato da casa ter caído, porque ela caiu 5 minutos depois que meu pai saiu do lugar que caiu. Uhum. Entende? Então, eu agradeci tanto pela vida dele, que em momento algum eu vi como uma tragédia, uma desgraça, sabe? Uhum. E a questão de assumir a frente da construção... me calejou demais. E assim, hoje tá tudo tão certo, tá? Meu pai e minha mãe com saúde, sabe? Tem tanta gente lidando com doença. Sim. Não sei o que é uma obra, né? Uhum. O que é lidar com pedreiro? Nada, sabe? Sim. Então, essa questão de um problemão que é para uma pessoa não parecer mais um problemão para mim, eu agradeço hoje, sabe? Pedro, é uma situação. Cara, que você enfrentou. Eu lembro, foi num dia em que... foi todo um contexto. Eu me envolvi num acidente, que a pessoa faleceu, e a família moveu uma ação contra mim, que eu tinha que pagar R$330 mil. E nesse contexto, eu fui demitido de maneira injusta de onde eu estava. E eu não tinha dinheiro, eu não tinha reserva financeira. Né? Sim. Então, aí eu me vi naquele famoso dia mal. Né? Um dia você olha para um lado, para o outro, fala, e aí? E agora? Eu tenho que suportar essa dor. Eu suportei esse valor por 2 anos, e graças a Deus eu não tive que pagar ele, mas por 2 anos eu tive que suportar essa dor. Esse fantasma. É, porque eu poderia pensar muito em vários cenários, gerar ansiedade, tudo isso, né? Sim. Eu entrei no meu negócio que não era previsível, então eu tinha que produzir o dinheiro já pensando nisso, né? Então... esse foi o momento em que eu vivi a maior pressão. E eu me lembro que, nessa semana, meu filho tinha adoecido, eu estava 2.000 km longe da minha família, a gente até então não conhecia muita gente aqui em Mangueirinha, né? Então, foi todo um contexto onde eu me senti bastante pressionado. Roberto, né? E aí? Uma situação de pressão. Mas cita a principal aí, a gente está curioso. A que vem na cabeça só. Ah, tem várias que eu possa compartilhar. Mas teve uma assim que foi... A gente queria muito ter um segundo filho, né? E aí vinha tentando e tal. De repente, procuramos médicos e no meio desse tratamento, a Luciana ficou grávida. E aí, né? Ficamos eufóricos ali. Faz os exames, tudo, tá tudo certinho. Né, gestação tá certa. Eu falei, vamos viajar, vamos lá para casa dos seus pais, porque depois seguramente a gente não vai conseguir, então vamos nesse período agora. Conversamos com a doutora que estava acompanhando, tudo bem, podem ir. E nós fomos para casa dos pais dela em Rolândia. E chegou lá e esse meu amigo que eu falei, que um amigo que falei que vem final de semana em casa, ele passando por uma situação numa cidade vizinha, Maringá, eu falei, segunda vamos lá visitar, eu quero visitar o meu amigo. Tudo bem, acordou com um pouquinho de desconforto,
saímos de Rolândia, nós viajamos para ir para casa dos pais dela, saímos de Rolândia, fomos para Maringá, só para visitar esse meu amigo, o Guilherme junto também. E chegamos na casa assim, e ela falou assim, eu vou sentar ali um pouco no sofá, tá bom. E aí, meu amigo, como é que você tá e tal, e esposa. Uhum. E ela falou assim, eu tô com um pouco de dor. Falei, você quer deitar? Eu vou deitar um pouco. E daqui a pouco ela falou assim, eu tô ficando ruim. Eu falei, então a gente tem que procurar alguma coisa. Ele falou, não, só me segue. Sim. E aí ele foi, Maringá, a gente sem conhecer nada ali, seguindo, e dentro do carro, ela abortou, dentro do carro. Nossa. E aí nós estamos naquela coisa, procurando um hospital numa cidade a gigante, 500 quilômetros de casa. Ah. 500 quilômetros de casa, e fomos batendo, caímos no hospital universitário. E aí vocês sabem como funciona um hospital universitário. Chega lá paciente, vem um monte de aluno em volta. É, imparcial, né? É. E aí o médico está ali, é função dele, está ali explicando todo o processo para eles, mas é a tua mulher que está ali passando por aquela situação. E aí eles falaram, ela vai ficar aqui, você pode ir embora. Aí eu tenho que voltar embora para a casa do meu amigo, que não é minha casa, que não é nem a casa dos meus parentes. Volto, e aí eu tenho meu filho, está lá, e cadê a mãe, pai? Que idade ele tinha? O Guilherme não tinha. O Guilherme tinha 15 anos. 15 anos, 14 anos. É, realmente, um bom exemplo, viu? Roberto? E aí fica três dias ela fica lá internada, eu não consigo tirar ela de lá. O médico falou: se ela sair daqui, você vai ter que assinar um termo. Se acontecer alguma coisa com ela, você que é responsável pela distância da viagem, sem roupa, porque não estava nem na casa do nosso parente. E eu lembro de uma imagem, só para terminar, só de uma rotatória em Maringá. E naquela rotatória, eu já estava indo para o hospital para ver se conseguia tirar ela. Não conseguia, encostei o carro na rotatória e comecei a chorar. Bati a mão no volante e comecei. Aí, saiu. Uhum. E eu escutei uma voz dentro de mim, dizia assim, você tem a opção de chorar por aquilo que perdeu ou criar expectativa por aquilo que virá. Sim. Fer, eu passei a mão assim no olho, assim, fiz assim, ó. Eu escolho expectativa por aquilo que virá. E liguei o carro e fui. Quando eu cheguei lá, falaram, tá liberada para sair. E aí saímos. Não foi uma situação que ficou traumática em nós, graças a Deus, mas foi uma pressão violentíssima. Sim. É, relacionado à saúde, não sei se existem maiores exemplos de depressão. Meu Deus do céu. Né? É, vou finalizar e aliviando aí a questão aí. A fear. Né? Não. Foca no Fernando aí. Não foca. Olha o olhinho dela. Olha só. É. Ô, pessoal, no meu aspecto profissional, até fiquei pensando, poxa, situação de saúde, será que eu passei por algo? Graças a Deus nessa gravidade, nessa proporção. Não. Nessa proporção, não. Mas assim, eu vejo muitas pessoas intimidadas com a pressão de falar em público, por exemplo. Uhum. Né? E eu cito aqui uma situação que eu chamava os shows da Spumang. Entende? Então eu, particularmente, sou muito crítico comigo mesmo. Será que eu vou conseguir? Não sou estilo locutor, animador. Não sei se eu vou conseguir levantar essa galera aí. Eu tenho que estar com tudo muito bem articulado. Se eu entrar duas, três vezes e não chamar, esse show vão me vaiar. Vou passar vergonha aqui de 15, 20 mil pessoas. Sim. Né? Mas passei por esse processo, passei por essa pressão. Né? Uhum. E aí, a partir do momento que você fala ali para 15, 20 mil pessoas, ao anunciar um show, e agora vem aí e tá, tal. Ah, beleza, graças a Deus, pronto, falar, vem o show. Tudo certo, cada um fazendo sua parte, a gente puxa o saco dos patrocinadores um pouco lá e cada um faz o que tem que fazer. Sim. Pronto, cara. A partir daquilo... Não assusta mais. É difícil algo assim. Claro, um friozinho na barriga ou outro, determinada situação sempre vai gerar, né? Até é bom, porque te deixa no estado de alerta. Mas eu cito esse caso de lidar com uma pressão de um público de Spumang, de falar ali para 15, 20 mil pessoas...
Ah, te preparou bastante. Assim como entrevistar um governador, depois você não vai ter medo de entrevistar um prefeito. Sim. Você não vai, né? Então são estágios, né, que você vai colocando, são pressões que você vai encarando. É e tipo videogame. A proporção é outra, né? Isso. Gente, mas enfim, acabou o nosso tempo. Quantas nuances acabou, nesse podcast, meu Deus do céu. Nuances aí de lidar com a pressão, Senhor. Como lidar com a pressão, a bênção da pressão. Gente, um abraço e até a próxima. Sempre muito bom estar com vocês aqui, tá? Valeu. Até, gente. Valeu. Tchau, tchau. Abração.